Ya había ido. Entonces, ¿eh? Está solo había que tener que dentro ahí, para que no puede. A ver, no sabes que tiene que ficar dentro lá. A piscina, olha. Aí ficava bulhando lá. Até negócio de couro. Como dó, não é? Ele está acostumado com o tempo aqui, mas ele já está acostumado. Ele fica no tapete, não é? Né? Aquele ainda tá no tapete, né? É, tem uns que a gente vê. Deus é mais, se subir, vou emagrecer nesse lugar. Eu vou emagrecer. Vem, menino. Se caso você precisar, ó. Que frio. Amanhã.